Por ocasião do Dia Mundial da Rádio, a ERTS recebeu a visita de utentes do Centro de Dia da Santa Casa da Misericórdia de Azinhaga, no Conselho da Colgã. Durante a parte da manhã desta quarta-feira, o grupo que nos visitou conheceu de perto a nossa redação e colocou todas as questões que entendeu como pertinentes, nomeadamente sobre qual o papel desempenhado pela rádio e qual a importância na comunidade. Ainda houve oportunidade para que pudessem escolher as músicas preferidas e para um breve diálogo em direto, onde, neste caso, demos a conhecer o dia-a-dia da citada Valência da Santa Casa da Misericórdia de Azinhaga.